θα σας αρέσει τον πρόσωπο του Βιτόριο, τον άλλο φούνσο, όπως ήταν τέχα, θα σου γράφει τα πάση με τον τεκόρι, που θα σου κανιά, με τον τεκέχα, που κάτσε τρίστη, η τίνο, τα μόρια, του σπού, του ζώμα και τη τέχα, τα κοντισίω τα μίζρα, η μισκίνια, τη σκόη τη θερμόρδα, που φορεχαίνει. Του σου αυτού που λομούρ, τον φόρσε κρούα, και σου κρυσμένου του μάνου, στέν του βρήγα, Desta causa, a mulher da morte sua, como se for a pérfida e o domínio. Se dizem, ferro amor, que a sede tua nem com lágrimas tristes se indica, é porque queres, áspero e tirano, tuas áreas banhar em sangue humano. Estavas, linda Inês, posta em sossego, se teus anos escolhendo o doce fruto, naquele engano da alma ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito. Os saudosos campos do Mondego, de teus formosos olhos, nunca instruído, aos montes ensinando, e às ervinhas, o nome que no peito escrito tinhas. Do teu príncipe, ali te respondiam as lembranças que na alma adorava, que sempre ante seus olhos te traziam, quando dos teus formosos se apartava. De noite, em doces sonhos que mentia, de dia, em pensamentos que voavam, e quando, enfim, cuidava enquanto via, eram tudo memórias de alegria. De outras belas senhoras e princesas, os desejados tálamos em jeito, que tudo, enfim, tu, por amor, desprezas, quando um gesto suave te sujeita. Quem destas namoradas estranhezas, o velho pai sessudo, que respeita o namorado povo, e a fantasia do filho que casaste não queria, tirar Inês ao mundo determina por lhe tirar o filho que tem preso. Crendo que o sangue só da morte indina matava o firme amor de fogo aceso. Que furor consentiu que a espada fina que pôde sustentar o grande peso do furor mau fosse alimentada contra uma fraca dama delicada. Traziam-na os horríficos algozes ante o rei, já no fim da piedade. Mas o povo, com falsas e ferozes razões, à morte crua persuada. Ela, com tristes e piedosas vozes, saídas só da mágoa e saudade do seu príncipe e filhos, que deixava, que mais que a própria morte magoava, para o céu cristalino levantando com lágrimas os olhos piedosos, os olhos e as mãos, estavam até um dos dois ministros rigorosos. E depois os meninos atentando, que tão queridos tinha e tão mimosos, cuja orfindade como mãe temia, para o avô cruel, assim dizia. Já nas lutas feras, cuja mente natureza fez cruel o nascimento e nas aves agrestes, e somente nas rapinas aéreas têm intento, com pequenas crianças viu a gente terem tão piedoso sentimento, como com a mente ninos a mostraram, e com os irmãos que foram edificar, ó tu, que tens de humano o gesto e o peito, se te humano matar uma donzela fraca e sem força, só por ter sujeito o coração a quem se urgencela, a estas criancinhas têm respeito. Pois não tens a morte escuridela. Mova-te a piedade sua e minha, pois te não move a culpa que não tinha. E se vencer da maura resistência à morte, sabes dar com fogo e ferro, sabe também dar vida com clemência a quem para perdê-la não fez erro. Mas se tu assim mereces essa inocência, põe-me em perpétuo e mísero desterro, a cisa fria ao longo da ardente, onde em lágrimas vive eternamente. Põe-me onde se usa da afinidade entre leões e tigres. E verei se Deus achar possa a piedade que entre peitos humanos não achei. Ali, com o meu intrínseco e vontade, naquele por quem moro, criarei estas relíquias suas que aqui